6N é um modelo que vem fazendo muito sucesso lá na Europa. Foi um produto desenvolvido eminentemente para o público europeu. Lá, acabou de ser lançado em outubro passado a terceira geração desse produto. E é esse produto exatamente que estamos trazendo para o Brasil agora, com um delay de 6 meses. E é um produto que a Kawasaki pesquisou, colheu a opinião de vários usuários lá na Europa. E com isso foram realizadas as modificações para atender melhor esse público. Aqui no Brasil nós temos o feedback dos nossos concessionários, que também contribuíram para o desenvolvimento desse produto. O produto já estará disponível em junho nas nossas concessionárias, nas versões com e sem ABS. Teve várias modificações estéticas e também de performance. Basicamente, resumindo as mudanças que o produto teve, o chassi agora é um pouco mais estreito. Isso ajudou com que a posição de pilotagem, o piloto mantém agora as pernas um pouco mais fechadas e, por ser mais estreito, é mais fácil de alcançar o chão. E essa característica ajuda também a ampliar o público. É um produto adequado não só para pilotos, é um produto que agora agrada também ao público feminino. Na Europa ele é um grande sucesso nesse sentido e a gente espera aqui no Brasil também expandir a base de consumidores desse produto com essas características. Em termos de performance, o motor continua com o mesmo pico de potência, porém ele foi calibrado para ter melhor resposta em baixas e médias rotações, tornando ela mais agradável de pilotagem em ambientes urbanos, estradas. É um produto que a gente acredita que vai ter grande sucesso aqui no Brasil. Ninja ZX14, que estamos lançando agora também, tem a mesma importância no sentido de que é um produto que acabou de ser lançado no exterior em outubro passado, agora em junho já estará disponível aqui no Brasil. Então a Kawasaki tem essa preocupação de trazer os principais modelos disponíveis no exterior o mais rápido possível aqui no Brasil. Nesse sentido, nós acreditamos que é uma política, uma estratégia que poucas outras marcas concorrentes conseguem ter aqui no Brasil. A Ninja ZX14R é simplesmente o top de linha da Kawasaki no mundo inteiro, inclusive no Brasil agora. É um modelo que representa a Ninja mais potente, mais rápida, com a melhor performance, com a melhor tecnologia embarcada, a melhor motocicleta já produzida, não só no Brasil, mas no mundo inteiro. Então, nesse sentido, ela vai estar ocupando uma posição privilegiada dentro da nossa linha de produtos para um público seleto, instruído, que conhece, sabe muito bem o que quer. É um produto que vai fazer sucesso entre essa elite de motociclistas mesmo. E a gente espera com isso que todo o restante da linha venha no embalo. É um produto que vai trazer toda a linha de produtos em evidência com esse e outros produtos que a gente tem que são específicos, são produtos de nicho, são produtos que agradam a diferentes públicos. A gente oferece essas opções. A Kawasaki tem essa característica de ser reconhecida como uma marca premium que oferece hoje a linha mais completa de produtos de alta performance.